Você ligou pro papai? Ele vai embora. Quando é que o Rick vai chegar? Ele mandou mensagem. Disse que estava entrando no... Vamos jogar. Qual é? Só socar os botões. Tá com medo de perder? Nunca. Ai, mais rápido! Anda, foguetinho! Vai! Te peguei. Nisso eu sou melhor que você. Não vai durar.